deu Virgínia, né? Deu. Solta. Try again. Ele deu Virgínia. Ó. Oh. Não, ele tá dando verde. Não é, não. Ah, piscininha, galera, ó. Não sei como que abre isso aqui. Nem aqui. Não sei como que abre, mano. Nossa. Acho que nem abre isso aqui. Abre. Abre. Não abre? Abre. Não abre. Não abre? Eu nem olhei a vista dele. Disney World. Quer acender a luz? Alguém quer acender a luz? Calma, calma. Eu quero. Ah, tem que botar o cartãozinho. Você não, quer assistir, não, não, geralmente não. Uhul! E aqui, cadê a lâmpada daqui? Os cartão. Põe lá o cartão, Bri, onde põe o cartão? Não sei. Não, deixa aqui. Mandou, coffee. Minha mãe mandou dar pra vocês. Cadê? Você aqui. Coloca na capinha. Onde que é essa luz aqui, pessoal? Tem que botar o cartão, geralmente. Geralmente, não sei como que fosse. É, geralmente quando a gente fica nos hotéis, a gente tem um lugarzinho, tem um lugarzinho na porta que coloca assim e acende a luz. Eu acho que esse não. Esse é o meu que falei. Então? Não! Essa linha aqui, vocês estão sujos, bem sujos. E daí? É, olha, você aí, tá bem sujo, gente. Olha a piscina, gente. Vamos embora. Você é E aí, Cláudio, só tem isso aqui, né, Cláudio? Ó, onde você vai tem esse carro? Cara, nada, tá filmando. Meu, é um Big Brother da sua vida, hein, Débora? Tá filmando nós. Ah, meu, o canal é assim, cara. Olha que lindo. Isso é só o primeiro dia. Bom, vamos fazer as compras no Walmart, galera. Vamos comprar farinha de mandioca. Vamos comprar de um tudo. E aí, vamos ver o que a gente acha que legal pra comprar, estacionando o carro. Imagina demais, ele. Esse aqui é o Walmart. Era Capão. Um desse aqui, ó, que a gente alugou. Bom, galera, estamos aqui no Walmart. E a gente pode olhar os preços. Dá uma ligada. Pringles, $1.50. Lá em São Paulo é aproximadamente R$17. Esse Tampico é brasileiro também, isso aqui. Uma garrafinha pequena é uns R$3. Aqui é R$1,50 e vem o quê? 2 litros? 3 litros? 3,78 litros. Tá bom, pode pegar. 4 litros? Quase 4 litros, $1.50. Ó, e tem várias coisas. Vai fazer a festa aqui, cara. Cebola, 69 centavos. Deve ser quilo, né? Não sei. Mas olha o tamanho. Isso aqui, olha o tomate, que bonito. Olha que top. Nossa, tomatinho top, velho. Eu acho que isso é pra O que é isso aí, Nana? Pra você não ter o trabalho de cortar, já vem cortadinho. Só chegar e comer. Comodidade, hein? Olha que legal. Olha isso, frutinha. Eu gostei desse negocinho aqui, mãe. Mas eu acho que vende só esse negocinho, né? $2.28. Pessoal, $1. $1 uma coca. Coca de 2 litros? 2 litros e meio. 2 litros e meio. 2 litros. $1. Para. Vai vendo. Você é louco. Ou seja, R$3.50. Esse é o preço. Pegar um pacotão de Lays. Dr. Pepper. Pegar um pacotão de Lays. Lays. Hello, friends.
Here, I can speak only in English. This is my wife. We are so happy in USA. Fort Lauderdale. Fort Lauderdale, moleque. Bem em cima mesmo. Sinto segurança em todo mundo. Todo mundo sinto, hein? Eu vim com uma expectativa menor. É 7 minutos aqui. Isa, sinto, todo mundo sinto. Pode sentir, já. Primeira coisa que a pessoa não tem que falar. Eu vou te falar. Pode ir, Cláudio? Pode. Ah, moleque. Tamanho dessa nave, moleque. Que são as portas. Tipo. Abres a centena, bem na mão. É. Hoje. Eu acho que eu cheguei a ver. Olha o parquinho funcionando. A gente chegou a contar uma. Eu tava lembrando de... Vamos no parquinho, gente. Vamos deixar o Walmart pra lá. Olha o esquilo, gente. Se liga. Cadê? É o tic-teco. Minha, você usou o cofre? Usei. Cadê o esquilo? Não, então. Você vai ter que falar tanto isso. Direito, vem. Tem que sair, né? Não tem nada aqui, gente. Ó, dá uma ligada. Só tem carro assim, ó. Ó, só tem carro assim, ó. Se liga. Só Dodge. Bom dia, galera. Quero que agora, 7h40, por aí. Agora a gente tá indo para os parques. Vamos primeiro no Magic Kingdom. E hoje começa a maratona. Parque, Outlet, Parque, Outlet. Estão esperando o resto da galera. Estão lá tomando café. A gente ficou pronto na frente de todo mundo. A gente ficou acordando depois. Esse é o fato, a gente acordou depois. A gente acordou primeiro que eles. E a gente é bem pontual, no caso. Não, dois minutos atrás. Não, a gente tá certo mesmo, porque é 50, a gente tá 8 minutos à frente ainda. E agora a gente tá. Então a gente vai pro Magic Kingdom. E vamos ver se a gente aguenta, né? Porque o certo é ficar lá o dia inteiro. Será que a gente aguenta? Qual que é o térreo? Aperta o térreo aí. Vixe, acho que é o 1. Acho que é o 1. É o 1. Aqui é o 1. Aperta ele de novo. Subiu. Ai, vai subir. Aperta de novo, segura. Aperta não, e segura. Não, porque subiu. Não abre. Aperta e segura, por favor. Não. Quando aperta e segura, segura o elevador. Solta agora. Aí, viu? Where is my car? My big car. Ah, tá lá, ó. Ó o carro. Olha o dia está lindo, o dia está maravilhoso. Que dia lindo, que dia maravilhoso em Orlando, Orlando City. Esse é o nosso hotel, galera, Rose Inn. Muito bom, recomendo, hein? Bom e barato. E a nossa nave é a maior. Qual que é a maior? Essa. Essa! Nossa, tá com a ré ligada. Tá ligada. Ô Bri, abre aqui o porta-mala. Pra abrir o porta-mala. Você vem aqui. Não, tem que dar dois toques. Aqui? É. Dois toques. Aê, moleque. Aí ele abre sozinho. Olha que chique. Parece um carro de funerária. E cabe eu ali dentro, gente. Isso aí. Deixa aqui, né? Deixa aqui, né? Vem cá, Belly. Mano, que frio, meu amigo. Você não tá ligado de como tá frio. Nossa, para, só dá uma relaxada. Tá bom, friozão, mano. Peraí, eu vou fazer uma foto aqui. Como você sabe que tá liberado? Eu sou um youtuber famoso, caceta. E aí, Claudião? É isso aí. Estamos indo pra onde agora? Estamos indo pra Magic Kingdom. Fazer o que lá, Jax? Cantar nos parques e tal. A Adri, que é a nossa guia, conhece tudo de United States. Até parece. E aqui, a família do barulho. Ó, no primeiro dia, essa animação. Peraí. Quero ver lá se todo mundo vai aguentar até os 12 dias lá. Primo mal-humorado. Agora desarrumou tudo no cabelo. Mal-humoradinho. Tá no Magic Kingdom, indo pro Magic Kingdom mal-humorado. Galera, olha onde estamos. Welcome to the
sozinho? Os sonhos vão se tornar realidade agora! Mas um 20 dólares. Peraí, a gente já descendo o carro.